mudei pra cá e eu vi esse imenso matagal aqui, eu falei, é agora a hora de ter oportunidade. Logo eu comprei o Roberto e o Giannichini. Mano, Roberto, já mudou o nome já dos bichos. É Roberto e Giannichini. Roberta e Giannichini? É isso aí. Ai, vi, Roberto e Giannichini. Chega pra frente e chama as amigas, as que tem disposição. Bate o grave, ela não fica parada. Vem com a raba safada. Cadê? Fica pra você como chama um homem do seu. Porra, Boquinha! Aí, ó, vem rapidinho. É dois. Que dor. Né, Renan? Água também. Ai, o que é isso ali?